esta noite, por estar aqui reunido com os amados irmãos. Agradecer, ao pastor Lúcio, pastora Andrea. O pastor Lúcio eu agradeci no momento de homens que nós tivemos aqui semana passada, mas na presença aqui do restante da família eu quero agradecer pelo tempo que nós passamos junto ali, nessa igreja abençoada, no ministério ali em Vista Alegre, e que muito Deus falou conosco, muito Deus nos ensinou. Hoje eu fiquei muito feliz de ver a Gabi aqui na frente, dançando. Ela tinha deixado esse dom dela para trás, pastor Lúcio? E decidiu retomar. Para mim foi uma surpresa muito boa vendo ela aqui na frente. Quero agradecer também aos apóstolos, ao pastor Wagner, pela oportunidade e pela coragem de deixar eu vir ministrar aqui nesta noite. Eu vou desafiar ele também, mas vai ser de outra forma. A gente tem feito muitas promessas aqui de desafio, ele sabe o que eu estou falando para ele, mas vai acontecer, em nome de Jesus. Pastor Lúcio foi uma vez com a gente, mas ele vai também, pastor Lúcio, em nome de Jesus. Você orienta ele, que você já foi. Amém, queridos. Amados, Deus trouxe uma palavra ao meu coração, que muito me alegrou, eu queria compartilhar com os amados, e se eu pudesse dar um título para esse texto que Deus vai deixar para os nossos corações, para essa ministração, eu poderia dizer que é lidando com as nossas duas naturezas. É interessante quando nós estamos na igreja, nós estamos preocupados muito com a nossa natureza espiritual, quando nós estamos em casa, nós nos preocupamos com a nossa natureza material. Mas o que é isso, pastor? Porque nós vivemos em um corpo que tem essas duas naturezas. Deus nos criou assim, e assim Deus nos fez. Mas o texto que eu vou ler agora, talvez nós possamos dizer assim, mas o que isso tem a ver, pastor, com o que vai ser ministrado? O texto que nós vamos iniciar está lá em Provérbios, capítulo 14, versículo 12. É um texto muito conhecido, e Provérbios ele tem uma característica muito direta, uma palavra muito voltada, direcionada para o nosso coração, de forma de que ele não está se importando se você vai... nos textos ditos por Provérbios, parece que ele não se importa se você vai gostar ou não, ele está preocupado em dizer a verdade para você. E tem palavras que em Provérbios doem o nosso coração, mas é uma verdade que cura. E diz assim a palavra do nosso Deus, em Provérbios 14, 12. Há caminho que ao homem parece direito, mas o fim dele são os caminhos da morte. Nossa, eu fiquei lendo esse texto, eu falei, Senhor, é isso que eu vou levar para a igreja, que eu vou levar para a igreja? Às vezes nós pensamos em trazer palavras bonitas, que venham agradar ao coração, mas muitas das vezes Deus ele quer trazer uma realidade que vai tratar do coração. Aleluia. E onde nós queremos chegar? Queridos, nós temos duas naturezas em nossa vida. Uma natureza física e uma espiritual. E ambas precisam de cuidado. Todas as duas precisam de cuidado. E enquanto nós vivemos aqui, uma é dependente da outra. E muitas das vezes nós nos atentamos para uma e esquecemos da outra. Ou vice-versa. Então, o que Deus ele quer fazer conosco? O que Deus ele mostra para nós nesta noite? Que existem atitudes nossas, ou caminhos que nós começamos a tomar, tanto na nossa vida espiritual, quanto na vida física, que elas, a princípio, elas podem ser boas aos nossos olhos, agradáveis, mas que o final ela vai proporcionar morte. Então, talvez a nossa pergunta não seria se o caminho é bom no começo, a gente tem que perguntar para nós, como que será o fim dele? Bem, de uma coisa eu tenho certeza, que com Jesus, no final, pastor Lúcio, dá tudo certo. Amém? Você pode dizer isso? Com Jesus, no final, dá tudo certo. E isso nós temos uma certeza. Mas todos os caminhos que nós temos, você tem certeza que ele vai te levar para a vida? Ou seja, ele vai te levar para algo que vai te trazer alegria? Quando nós falamos do nosso corpo, por exemplo,
nós precisamos nos preocupar com uma coisa, também na vida espiritual, chamada saúde. Ih, pastor, você vai falar de que agora aí? Nós precisamos falar de saúde, porque tanto a saúde do nosso corpo como a saúde espiritual nossa é importante para nós continuarmos caminhando. Eu posso imaginar aqui, muitas das vezes, como os pastores que já têm ministrado no ministério, como um apóstolo, os pastores que têm falado, todas as palavras que têm sido ditas aqui, sabe para quê, queridos? Para que vocês sejam saudáveis. Porque vocês saudáveis, vocês vão saber se defender contra o inimigo. Vocês saudáveis, quando a doença do pecado visitar você, você vai ter uma defesa. Assim como o nosso corpo espiritual, ele precisa estar saudável para ele poder se defender. Quais são as pessoas mais vulneráveis às doenças? São aquelas que têm menos defesa. Não é isso? Mas, pastor, como que eu posso exercitar uma saúde física e uma saúde espiritual? Como que é isso aí? Como que eu posso fazer para eu ser saudável espiritual? Porque às vezes ministra na minha vida aqui durante uma semana, daqui a 2 dias eu já estou doente. Talvez eu nem me lembre do que foi ministrado no domingo. Jesus ele falou uma palavra muito importante. E ele deixou uma palavra muito importante para nós. Quando ele vir buscar, ele vai vir buscar aqueles que guardaram. E se há uma coisa que a gente precisa aprender, não é só de ouvir, é guardar aquilo que vem dos céus. Foi um dos mandamentos de Jesus, quando Jesus disse para os discípulos, portanto, ide, fazeis discípulo, ensinando-os ao quê? A guardar todas as coisas que vos tenho ensinado. Então, tão importante quanto aprendermos, louvado seja Deus, a palavra do Senhor, é nós aprendermos a guardar dentro de nós. E como que eu faço isso, pastor? Eu quero trazer aqui uma comparação, tanto do corpo físico quanto do nosso corpo espiritual, a nossa vida física, a nossa vida espiritual, para nós termos um entendimento mais abrangente. 4 coisas são necessárias para que nós possamos ser saudáveis. Eu sei que existem muitas outras, queridos, mas a maior parte delas estão ligadas com essas 4. A primeira é um processo que nós precisamos entender que acontece no nosso corpo diariamente, quando nós estamos acordados ou dormindo, chamado processo de desintoxicação. Esse é o primeiro processo. Talvez você não saiba disso, eu não tenho tanto conhecimento, mas quem é da área da medicina aqui sabe que o nosso corpo ele trabalha dia e noite e dia para se desintoxicar, desculpa a expressão, das porcarias que nós colocamos dentro dele. Ele trabalha, nosso corpo é muito forte. Você não tem noção como é. O nosso corpo espiritual, ele também precisa trabalhar para não acumular mazelas dentro dele. Você precisa entender que, quando uma pessoa joga lixo dentro de você, você precisa se desintoxicar. Porque se aquilo ficar dentro de você, vai te trazer doença, você vai enfermar, você vai se tornar doente. E tem algumas doenças que até contaminam outros que estão do seu lado. Quando você fica doente em demasia, dependendo do tipo de doença, se ela for viral ou autocontaminante. Então, a primeira regra é você se desintoxicar. Quem aqui conhece a revista de consolidação, quem aqui foi consolidado, sabe muito bem que essa é a primeira lição, a gente até esquece. Quando uma pessoa se converte, o primeiro processo que você diz para ela, olha, você precisa começar a se desintoxicar, você precisa começar a deixar os maus hábitos. Não é isso? Amém? Quantos aqui estão entendendo? Em nome de Jesus. Mas, pastor, isso é para novo convertido? Não, é para velho, barbado, é para pastor, é para presbítero, é para todo mundo, porque lixo, ele cai em qualquer quintal, cai no quintal de pastor, cai no quintal de presbítero, de diácono, seja o que for. Eu posso imaginar a luta do apóstolo quando ele teve que se afastar para ele poder brigar um pouco mais com algumas lutas ou com algumas coisas que foram para a vida dele. A gente fica imaginando. Nós não temos noção de como funciona o nosso organismo.
Voltando para ao nosso lado físico, aquilo que nós comemos, você não sabe nem como vai terminar. A gente come tanta coisa que a gente não sabe nem como vai ser o fim. A gente vai indo mais pelo prazer do sabor no início. Aí nós voltamos para o texto inicial. Há caminhos que são prazerosos. Você precisa entender que o nosso corpo, ele sofre um processo para se desintoxicar. Ele trabalha sozinho, mas você precisa ajudar. Tem muita gente pedindo oração a Deus para Deus curar, mas você está se envenenando. Você come coisa que não deve, e você acha que Deus tem que resolver tudo no final. Não é assim. Não é assim que funciona. Apóstolo, teve um dia que eu fui orar pela vida de uma pessoa, pouquinho antes aí da pandemia, há um ano atrás, né? Começou a pandemia, acho que foi em fevereiro, não foi isso? Vocês me corrigem, em março. Eu acho que foi no mês de fevereiro. Eu fui visitar uma pessoa, e esse meu amigo ele falou assim, pastor, eu queria que você orasse pela vida do meu irmão. Meu irmão está enfermo. E ele não tem condições de vir aqui. Eu fui lá. Eu cheguei lá, ele estava acamado. E quando eu levantei minhas mãos que fui orar, Deus me deu um entalo na garganta, eu não conseguia falar. Eu tive que começar a perguntar para Deus no meu interior o que está acontecendo, porque eu queria orar para, de alguma forma, aquele mal que estava na vida daquele homem saísse. E muitas das vezes nós vamos com um coração com amor, queridos, para um certo local que a gente não sabe nem o que vai acontecer. E Deus, às vezes, está tratando até de nós. Sabe por causa de quê? Porque quando nós chegamos num lugar desse e uma pessoa está enferma, nós não sabemos o que tem ali. Nós não sabemos se é o diabo que está ali, porque nem tudo é o diabo, pode ter sido a pessoa, ou pode ter sido o próprio Deus que provocou aquilo. E quando eu cheguei, que eu fui tentar impor minhas mãos, eu ouvi um não. E eu não comecei eu não sabia o que estava acontecendo. Deus estava dizendo para mim para eu não orar, porque Ele estava ali. Era Ele que estava afligindo. Você tenta imaginar você orar por uma pessoa e você dá de cara com Deus. Não é o diabo, mas é Deus que está ali. Sabe por causa de quê? Aquela pessoa, ela estava em um período de desobediência tão grande que Deus decidiu afligir aquela pessoa. É por isso que muitas das vezes pastores oram por algumas pessoas e não tem cura. Tem algumas coisas que é para a glória de Deus, mas tem algumas que são consequências de atitudes, de caminhos que as pessoas tomaram no começo e elas estão colhendo fruto. Porque não se cumpre, porque se isso não acontecer, não vai se cumprir um versículo que Deus diz, porque tudo aquilo que o homem plantar também se fará. E às vezes tem que se cumprir. E não adianta pastor impor as mãos que não vai. Tem muitas pessoas que não se desintoxicam porque não querem. Porque preferem escolher outros caminhos. Ou preferem permanecer no mesmo caminho que está. Então, o primeiro processo na nossa vida é se desintoxicar. A palavra de Deus nos fala que aquele que se humilha diante do Senhor alcançará a misericórdia. E muitas das vezes é momento de se humilhar. Pastores se humilham também, sabia, querido? Tem lixo que joga no teu quintal, no nosso quintal, e a gente joga. Você já ouviu falar de churume? Uma coisa horrível. E quando você vai jogar o saco, se o saco estiver furado, aquele churume cai um pouco na tua casa e fica ali. Às vezes nós somos assim, nós conseguimos se livrar de um tanto, mas Deus ele vai trabalhar com você para que você, em outro tempo, você vai lavar aquele churume ali e tirar. Tem gente que está aqui assim, ainda tem o churume ainda, preso. Desintoxicação. Você pode repetir comigo? Diga assim, desintoxicação. Eu preciso, diga assim, me desintoxicar espiritualmente. Louvado seja Deus. Tem mais 3 ainda. 3 processos para nós entendermos. Mais 3 processos. O segundo, diga assim, nutrição. Eu preciso ser nutrido. E hoje eu estou aqui, acho que é a irmã Camila, não é isso? Isso mesmo. De vez em quando eu vejo a irmã colocar lá, né, junto com o irmão, alguns textos falando sobre nutrição do corpo, alimentação. Né? Nós vamos chegar no exercício ainda. Tá? Vai se exercitando.
O que foi? A gente, querido, precisamos aprender uma coisa. Tudo que é feito dentro do ministério é para tornar você saudável. Se eu pudesse resumir aqui o que é feito com os pastores, né, os líderes de jovens, né, o louvor aqui, é porque eles sabem a importância de uma igreja saudável. Mas para eu ser saudável, eu tenho que ter bons hábitos. Eu preciso desfazer de hábitos que estão me atrapalhando, que me fazem eu voltar lá para a intoxicação. Eu tenho que tirar hábitos que me intoxicam e adquirir hábitos que vai me trazer uma vida mais saudável, ou seja, uma vida mais nutrida. Tem pessoas que vêm ao culto e não lê a Bíblia. Tem pessoas que não oram. Tem pessoas que não têm um momento de intimidade com Deus. Você começa a ficar desnutrido. É a mesma coisa do cidadão que ele só come arroz. Ah, arroz é ruim? Não. Você só come arroz? Seu corpo ele necessita de outros nutrientes. Até mesmo porque o seu corpo ele tem várias funções nele que necessita disso. Aí o sujeito vai e come arroz, só arroz e Coca-Cola, arroz e Coca-Cola, arroz e Coca-Cola. O corpo tira um pouquinho lá do açúcar, que precisa de um pouquinho de energia, no açúcar, e o restante ele vai ter que precisar se virar para se desintoxicar. Será que você está se nutrindo? Espiritualmente, existem aquelas pessoas que vêm aos cultos, eu vou aos cultos para o líder me ver, né? Como o apóstolo muito fala aqui, eu estou aqui, né? Só vim porque meu líder me ligou, né? Tem até um louvor desse antigo aí, né? Vem para o culto e ainda perde a oportunidade do banquete, porque não se alimenta. Tem aqueles que vêm e acham que vão ficar alimentados só no culto. Amém, se você conseguir. Às vezes Deus ele tem até misericórdia, porque você tem uma vida tão ocupada durante a semana, às vezes a sua programação ela foge um pouco, eu consigo entender isso. Nesse caso, eu acredito que Deus ele é misericordioso para ele te suprir. Amém? Você acredita nisso? Quando você fica muito atarefado e você não encontra, seu corpo está tão cansado que ele não tem nem condições de buscar a Deus. Você está precisando descansar, que aí é um outro passo, que nós vamos falar aqui na frente. Que o descanso também faz parte desse processo. Mas você precisa se nutrir, você precisa ler a palavra, você precisa ter o seu momento. Eu tento imaginar aqui na minha mente, queridos, hoje nós estamos vivendo um tempo de graça, mas quando as coisas começaram a se tornar difíceis, quando eu falo difícil é o nível hard, né? Como é que se fala que é um nível maior? Hard. E talvez você não vai conseguir chegar na igreja, dependendo do lugar onde que você estiver. E talvez você vai ficar separado da igreja tanto tempo, que aí Deus ele vai provar até que ponto você é um adorador, um verdadeiro adorador. Se a sua condição está presa somente ao seu líder de ficar te dando ordem, você tem que ser espontâneo. Você tem que ser espontâneo, porque Deus ele quer corações, verdadeiros corações que o adorem, em espírito e em verdade. O seu líder ele é uma bênção, mas você precisa ter a sua iniciativa diante de Deus. Você não pode ficar cansando o seu líder, é claro, ele vai te ajudar, mas você precisa ter iniciativa para você se nutrir, afinal de contas, você não é mais bebê, você tem que colocar comida na tua boca também. Tem gente o tempo todo com a boca aberta pedindo ao líder para colocar a colherzinha lá. O líder tem que pelejar para ele vir para um evento, ele tem que me convencer, ele tem que me pegar no colo, tem que colocar o babador. E muitas das vezes nos comportamos desta forma, para podermos sermos nutridos. E Deus ele quer que você tenha iniciativa. Aleluia, louvado seja o nosso Deus. Há um texto em que diz assim, em João 6,35, que Jesus então ministrou e disse assim: eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim jamais terá fome, e aquele que crê em mim jamais terá sede. Jesus ele se apresenta como os dois elementos, pão e água, que nos sacia. Por que você tem sentido fome?
Jesus está tão perto de você nesta noite, você nem imagina. Disposto a te alimentar, de te nutrir, de você sair daqui diferente, totalmente diferente da forma que você entrou. Talvez você veio para cá nem pensando que iria se alimentar da palavra. Deus permitiu que você ouvisse os louvores, mas Deus ele quer que você se alimente. Porque amanhã vai vir um dia desafiador para você. Talvez amanhã a assolação vai bater na tua porta. E Deus quer que você esteja nutrido para vencer em nome do Senhor. Aleluia. É isso que Deus quer. Aleluia. Qual é a terceira coisa que precisamos? Tanto para o nosso corpo físico, quanto o nosso corpo espiritual. Exercício. O exercício, ele faz a distribuição de todos os nutrientes que você se alimentou. De que vale a palavra falada, porém não praticada? Espiritualmente, o exercício, ele é a prática. Ele é a prática tanto na sua vida, quanto na vida do teu irmão. É a obra do Senhor sendo realizada. Na sua vida em primeiro, e depois você realizar essa obra na vida das outras pessoas. Você já viu uma frase quando a pessoa diz assim, deixa Deus fazer a obra? Você já ouviu? É um processo de construção, em que você faz parte. Você faz parte dessa construção. Deus, ele conta com você. Muitas das vezes nós estamos querendo que as pessoas que estão ao nosso redor mudem, mas nós não mudamos. Eu quero que aquela pessoa ela seja menos ignorante. Mas eu continuo sendo ignorante? Espera aí. Eu quero que aquela pessoa, ela não fique olhando mais daquele jeito que ela olha para mim, mas como que você tem olhado para ela? Deus quer que você exercite. Você faça o exercício. Quando você se exercita, além dos nutrientes espirituais eles serem distribuídos pelo todo o seu corpo, você vai poder fazer a obra de Deus com excelência. Você precisa aprender a exercitar. Pessoas que ouvem a palavra e ficam estagnadas, é como um braço bom, e mesmo assim ele é engessado. Você já viu o que acontece com o braço? Se eu pegar um braço bom aqui, né, a irmã Camila está aqui, ela trabalha na área da enfermagem, ela que me corrige. E eu tenho um braço quebrado. Então eu vou no meu braço quebrado, que é o procedimento, e ali eu vou engessar ele, vou dar o repouso devido para ele, na posição certa, tá? E vou dar o tempo aí de 40, 30 dias, dependendo do tipo de fratura, né? Pode ser até mais, mas vamos dizer assim, 40 dias, para ele ficar imóvel. Porém, eu vou pegar meu outro braço que é bom e também vou engessar da mesma forma. Passado, então, os 40 dias, eu vou tirar o gesso do meu braço ruim e eu tentar abri-lo, ou seja, esticá-lo na posição natural, ele não vai conseguir de imediato. Por quê? Porque eu fiquei muito tempo parado com ele, mas esse tempo foi suficiente para a cura. Porém, o meu braço, que estava bom, e também ele foi engessado, ele estava bom, mas foi engessado. Ele também ficou parado também 40 dias. Aí eu vou dizer assim, esse eu vou conseguir abrir ele normalmente. Tenta para ver se você consegue. Mas você vai tentar abrir ele, o nervo está duro. Você vai, mas espera aí, esse aqui que estava ruim, eu entendo, não consegui abrir ele todo, né? Com o tempo, você vai conseguindo, isso vale para qualquer parte do corpo, tá, queridos? Com o tempo, você vai conseguindo, mas esse meu braço estava bom, por que eu não estou conseguindo? Porque ele ficou muito tempo sem exercitar. Ficou muito tempo parado. Sabe o que acontece quando nós ficamos com um membro do nosso corpo muito tempo parado, espiritualmente falando? Nós atrofiamos, paramos, deixamos de exercer o que tem que ser exercido. E tem nós sentimos dor, tá? Você não consegue abrir o braço de imediato, não. Você vai precisar de tempo para você ir recuperando e fazendo, em alguns casos, até uma fisioterapia. Para você voltar aos movimentos. Assim é a nossa vida espiritual. Quando nós atrofiamos ela, nós precisamos também receber um cuidado e um tratamento para nós voltarmos à nossa atividade. Como que você está? Como que você chegou aqui nesse lugar? Louvado seja o nosso Deus. O exercício é uma forma também de você se alimentar, sabia? Você já viu quando você ganha uma alma para Jesus, como que você fica? Você dorme vendo anjos. Já viu quando você tem uma atitude, que você vê Deus no teu lado ali, e as coisas aconteceram, e você diz, nossa, eu apliquei a palavra, Deus me usou naquele momento ali.
você fica maravilhado, para a glória de Deus, é claro. Mas por que isso? Porque você trabalhou para o Senhor, você exercitou a obra de Deus, e isso te fortalece. Quando você exercita a sua fé, a obra de Deus, você se torna forte. Aquilo se torna alimento para você. Você fica mais forte. E existe um texto que Jesus ele chega a dizer isso, sabia? Que ele se alimentava espiritualmente da obra de Deus. Além dele orar, dele buscar, meditar na palavra, a obra de Deus era um dos alimentos. E talvez esta noite você chegou aqui e você diz assim, poxa, mas eu tenho lido a palavra, eu tenho orado, eu tenho lutado contra o pecado, eu tenho me desintoxicado, porém eu estou sentindo que tem algo faltando ainda dentro de mim. Quer que eu complete para você? Exercita então a palavra de Deus, começa a trabalhar na obra. Chega um certo momento na tua vida, querido, que Deus ele só vai te dar comida se você trabalhar. Eu tenho uns avós da antiga, final de semana agora eu fui para um lugar com uma senhora, ela tem 90 anos. E eu andando pelo sítio com ela conversando comigo. Ela falou, no dia que eu parar de trabalhar, eu vou morrer. Meu corpo já está acostumado a exercitar. Você não foi feito para ficar parado, querido. O nosso corpo, ele suporta até um sono, até um certo momento, até o repouso para nós. Se você ficar muito tempo deitado, você já viu como que você levanta? Quem é que levanta legal se ficar dormindo 12 horas por dia? Você acorda direitinho. Você acorda todo ruim. Sabe por causa de quê? Exagerado. Exagerado, você ultrapassou seu limite. Você já tem um terço da sua vida que você passa de olho fechado. Tem muita gente rindo atrás da máscara, dá para ver. Agora que o apóstolo falou, né, que dá para entender, a gente vê os olhos ficando fininhos, igual o japonês. É a única coisa que eu consigo ver de vocês aqui. Mas o corpo vai ficando cansado. Aí tem gente que diz assim, eu vou dormir mais, para resolver, mas não resolve. Aquele incômodo é para você levantar e você se exercitar. Tem muita gente sentindo dor espiritual, mas sabe por quê? Porque você não está fazendo a obra. Quando tem as oportunidades, você precisa fazer, porque isso vai alegrar o Senhor. Olha o que o Senhor Jesus ele falou. João 4:34. Olha o que o Senhor ele diz em sua palavra. Explicou-lhes Jesus: a minha comida consiste em fazer a vontade daquele que me enviou e consumar a sua obra. Olha o que Jesus falou. Jesus se alimentava fazendo a obra. Talvez tenham alguns aqui que ainda não estão preparados ainda para estar trabalhando no reino. Quando eu digo trabalhar, é botar a mão no arado mesmo. Mas tem uns que já estão há muito tempo, eles estão parados. E não conseguem perguntar, e perguntam muitas das vezes para Deus por que algumas coisas na sua vida não estão acontecendo. Por que ele não consegue se encher completamente. Jesus manda dizer nesse lugar que você precisa exercitar a obra do Senhor. Começa a trabalhar na obra. Tem gente que está parado esperando a perfeição. Eu, quando for mais perfeito, eu vou meter a mão no arado. Meu irmão, então você vai ficar direto aí no banco. Porque perfeito só há um. Você precisa se exercitar. Amém? Eu posso pedir uma salva de palmas para o Senhor Jesus? Não é para mim, não. Aplauda Ele. Toda a honra e toda a glória ao nosso Senhor. Eu quero tratar agora do repouso, para nós estarmos encerrando. Eu sei que os irmãos já devem estar cansados, né, de tanto eu estar falando aqui. Mas o repouso, ele é tão necessário na nossa vida, porque se você não for por bem, você vai na marra. Eu quero ver você conseguir colocar teu corpo para ele ficar sem dormir. Tem gente que não consegue ficar um dia, tem gente que consegue ficar 2. Você começa a entrar num estado, eu vou usar um nome aqui que não é para o corpo, tá? De cataclisma, tá? Você começa a virar, desculpa a expressão, mas você fica zumbiado. Sabe o que é zumbiado? É a pessoa que ela não consegue fazer mais nada. Você não consegue ficar sem dormir. É uma lei que Deus ele colocou para o corpo humano. Você precisa descansar, você precisa repousar. E isso Deus colocou para bons, para ruins, para reis, para servos, para apóstolo, pastor, para todo mundo.
Você precisa dormir. Parte da saúde do seu corpo físico, ela é dada pelo repouso que você tem. Tem coisas que acontecem no seu corpo somente quando você dorme, sabia? Quando você perde uma noite de sono, você diz assim, eu vou tirar um ronco, a parte da tarde está recuperado. Não está não. Está não. Ficou na conta do prejuízo, tá? Eu sei que para muitos que trabalham à noite de plantão, é um desafio, é uma luta. Mas essa é uma realidade. Espiritualmente, Deus ele também te pede você para descansar. Nem tudo você tem que se agarrar até o fim, não. Porque você pode perder o controle e, em demasia, você ter ansiedade. O coração ansioso desagrada a Deus. Porque o coração ansioso, para que as coisas aconteçam logo, e não está dando certo, não está dando, aquilo te frustra, faz você trabalhar de forma desordenada, faz você se cansar espiritualmente, faz você ter desânimo. E quando nós falamos de descanso, nós estamos falando de confiança no Senhor. Nós estamos falando de repousar nele, e ele também nos dá repouso. É uma troca. Eu repouso nos braços do Senhor, e ele me dá repouso. E eu preciso fazer isso não somente quando eu estou no fim do trilho, morrendo já de cansaço espiritualmente. Eu preciso fazer isso com a minha vida, praticamente em todos os momentos da minha vida. Assim como eu preciso me alimentar todo dia, eu preciso ter um momento que eu tenho que me descansar espiritualmente. Eu tenho que dar ordem para mim espiritualmente, eu descansar. Quantas pessoas estão aqui, chegaram aqui preocupadas com o dia de amanhã? Tem conta para pagar, né? E isso vai entrando, né, na alma. É um telhado, né, pastor Rodrigo, que desaba do nada, e a gente olha pelo lado bom dos livramentos. É o emprego que não aconteceu, é o dinheiro que está curto. Você acha que isso aí vai entrando na conta de onde? Vai para a tua vida espiritual. E se você não aprender a descansar em Deus, você larga tudo para trás. Você abandona até o seu processo de desintoxicação que eu falei lá no começo. Você começa a comer bobagem de novo. Você perde o foco. Deixa de comer as coisas certas, para de orar, começa a murmurar, vai trocando tudo. Em vez de exercitar a obra, você já não consegue mais exercitar a obra de Deus. Olha como que esse processo do repouso, de confiar em Deus, é importante. Então eu preciso confiar em Deus. E diz assim o texto em Jeremias 31, 25. Eu não sei se vocês vão conseguir colocar aí, se puderem. São só 2 versículos que eu vou estar lendo aqui. Jeremias 31, 25 e Êxodo 33, 14, para nós encerrarmos. Jeremias 31, 25. Diz assim a palavra do nosso Senhor. Eu vou ler aqui para ficar em conjunto com vocês. Porque satisfiz a alma cansada e saciei toda a alma desfalecida. Deus tem o poder de trazer repouso e descanso para você. Êxodo 33, 14. Diz assim, a minha presença irá contigo. Não é isso? E eu te darei o quê? Descanso. Eu preciso descansar em Deus, para que a presença dele continue em mim. Se eu não descansar em Deus, vamos inverter aqui esse versículo, digamos assim. Se eu não aprender a descansar em Deus, o que acontece com a presença de Deus? Ela foge, ela sai de perto. Porque quando eu não descanso em Deus, eu estou com a minha mente, ela está em outro lugar, ela está na preocupação, ela está somente na conta, ela está no alimento, ela está na enfermidade de um ente querido dentro de casa. Eu preciso aprender a descansar no Senhor. Isso significa confiar. Confiança é tudo. Descansar significa confiar. Confiança é o principal elo de qualquer aliança. Confiança, ela está contida em qualquer elo que você faz acordo com qualquer pessoa ou com qualquer coisa. Por exemplo, com o seu trabalho. Você acha que você está no seu trabalho, você tem lá o patrão, ou você é o patrão e você tem lá o seu empregado. Você acha qual é o laço que está prendendo essa pessoa ali? Ou você, aquele emprego? É a confiança. Quantos aqui já foram dispensados, mandados embora de uma empresa? Quantos? Pode levantar a mão, queridos. Quantos foram?
Geralmente a gente recebe uma carta ali, né? Aquela carta está escrito assim, né? Agradecemos pelos seus serviços prestados durante tanto tempo, mas estamos dispensando os seus serviços cordialmente, né? Muito delicado, né? A gente está saindo do emprego, né? Estão mandando a gente embora com uma educação tremenda. Mas, às vezes, você é o patrão, aí você tem que fazer uma carta dessa também, né? Você também não vai tratar o funcionário mal. Mas por que foi mandado embora? Porque talvez a gente não tenha coragem de dizer assim, ó, nós estamos te mandando embora porque chegamos à conclusão que nós não confiamos mais nos seus serviços prestados. Essa seria a resposta certa. É claro, existem algumas demissões que é em massa, é por uma questão de custo, mas mesmo assim eles selecionam. Vamos ficar com aqueles que nós sabemos que são mais essenciais, mas aqueles que são menos essenciais, nós temos que mandar embora. Nesse caso também, os seus serviços também, nós não confiamos que seus serviços vão atender a nossa demanda agora que diminuiu, né? E nós preferimos ficar com fulano, bertano, ciclano. Quando você se casa, o primeiro elo, a gente diz que é o amor, mas tudo começou com a confiança. Você não entra para um relacionamento apaixonado, você entra confiando, acreditando que aquela pessoa vai te amar e que você vai amar ela. Quando você vai para uma mesa de cirurgia, você deita ali e sabe que você vai ser cortado. Quem aqui passou por cirurgia sabe o que eu estou falando. Você é um elo de confiança, não é? Quando uma enfermeira te dá um remédio, você diz, sim, vou tomar esse remédio. Quando a pessoa diz não, é porque ela não está confiando. Entenda isso. Tudo está dentro da confiança. O casamento, o relacionamento, a amizade. A amizade ela pode ser mais forte ou fraca. Vai depender do seu nível de confiança. Por isso que eu falei assim, o apóstolo teve confiança, foi corajoso, né, ter deixado eu vir ministrar hoje. Porque ele acreditou. A esperança venceu o medo, apóstolo. Então, queridos, é tudo questão de confiança. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos orar. O que você ouviu e a decisão que você vai tomar agora com aquilo que você ouviu, é somente sua essa decisão. Teve um dia desses que eu estava chorando diante do Senhor, estava lendo a palavra de Deus, e eu estava vendo a mensagem da cruz. E o que me fez chorar foi que Jesus ele deixou uma frase, não diretamente escrita como que é a que está na Bíblia, mas em outras palavras, meu filho, eu fiz tudo o que tinha que ser feito, agora só depende de você. Só depende de você. As pessoas não vão para o inferno ou para o céu porque Deus diretamente está mandando, não. Mas porque rejeitaram a salvação que foi oferecida. Estão entendendo? O favor está oferecido. Nós vamos escolher aquilo que nós rejeitamos ou aceitamos. A salvação ela foi oferecida. Ela foi oferecida. Se eu aceito, eu a tenho. Se eu a rejeito, eu a não tenho. As pessoas não vão ir para o inferno porque não foram ministradas pelas palavras, não, porque o Senhor ele é justo, porque toda criatura ouvirá a palavra de Deus. Mas serão mandados para o inferno porque eles rejeitaram a verdade, rejeitaram a salvação, rejeitaram o favor oferecido. O que Deus, nessa noite, ele está mostrando para nós? Deus ele está oferecendo para nós caminhos que vai levar para a vida, para a restauração da sua vida, da sua casa, sua família. E é você quem vai decidir se você vai receber ou rejeitar. E nós vamos orar nesse momento. Eu vou pedir até o apóstolo que esteja orando, mas eu queria que você ficasse de pé. Em o nome do Senhor Jesus. E que você fechasse seus olhos. Eu vou tentar cantar uma canção aqui. Faz muito tempo que eu não canto. Mas, na realidade, esse louvor ele é uma oração.
Não é a oração que o apóstolo vai fazer, ele vai fazer uma oração depois aqui. Porque o meu tempo ele já está acabando aqui entre nós. Mas eu queria que você fechasse seus olhos agora. Porque nesta noite Deus ele está mostrando para nós que o Senhor ele quer nos curar. O Senhor ele quer tratar de nós. E Ele quer mostrar para nós o caminho que nós devemos seguir. Não importa como que você chegou aqui neste lugar. Não importa o estado que você chegou. O que eu quero dizer para você, querido, o que importa é o que Deus quer fazer com você daqui para frente. A mudança que Ele quer proporcionar para você, o novo, o diferencial. Talvez você pecou, chegou aqui carregando coisas dentro de você, e você entendeu que você precisa se desintoxicar. Ou talvez você chegou aqui e você precisa saber que você precisa comer, se alimentar mais de Deus. Talvez você chegou aqui neste lugar e você aprendeu que você precisa exercitar a palavra mais, fazer mais da obra de Deus. Talvez você chegou aqui ansioso, com tantas preocupações, e talvez a sua questão é descansar mais em Deus. Pastor, eu cheguei aqui com 2 dessas coisas, eu cheguei aqui com 3, pastor, eu cheguei aqui com essas 4 coisas na minha vida. Eu preciso me desintoxicar, eu preciso me nutrir mais da palavra de Deus, eu preciso me exercitar mais, e eu preciso aprender a descansar mais em Ti. Amém. Deus é poderoso para te curar de todas essas coisas. Louvado seja Deus.